Aqui nossa quarta fogueira, a maior que nós fizemos até agora, aqui com toda a família, aqui na beira do Rio Branco. E aí, Caleb? Já conseguimos rapidinho, mais ou menos em 5 minutos, fazer aquela fogueira grandona bem ali. E eu quero mostrar pra vocês aqui, ó, onde nós vamos pescar aqui nesse Rio Branco. Mostra lá o lugar. Um rio muito bonito. Ali a praia ali do outro lado. Vou aumentar aqui pra vocês verem. Aí. Bora ali naquele outro lado pra eles verem. Bora lá. E nós vamos comer aqui na beira do rio. E vamos pescar também. Tchau, tchau. Mostra ali embaixo. Então, ainda não. Tchau não. Vai ficar muito curto o vídeo se eu parar agora. Bora mostrar lá o outro lado. Olha ali embaixo. Bora lá pela escada. Onde dá de pescar. Dele, ó. Vou mostrar pra vocês também uma árvore bem grandona que nós... Olha o tamanho dessa árvore. Deve ter um bocado de ano ela. Ali, ó. Bora lá pro outro lado. E agora eu vou mostrar pra vocês onde é que nós vamos pescar. Cuidado, José. Ah, tem bem aqui. Olhar aqui no chão, porque tem uns buracos que pode ter cobra. Aqui é onde a gente vai pescar. Um lugar muito bom, bonito. Olha aqui. Tchau, tchau, pessoal. Tchau, tchau.